Tem muita já. gente que acha que, porra, tu. Bom, que, que pra essa, a barreira para se começar um empreendimento como esse é muito alta, né? É muito. Não dá para você só chegar lá e fazer. Assim, você já tinha todo. Além da expertise, um capital também para poder é, colocar eu, ali. Eu, eu, eu Quando fiz acordo lá na, na instituição anterior, né? Eu peguei um, um capital e falei, agora eu vou montar a minha. Mas e eu... aí tu começa com esses seis cursos aí que é. você falou. É, tá, esse foi o primeiro ano, quanto tempo para tu ir expandindo isso? É muito interessante isso, né? eu No primeiro ano, seis cursos, no segundo ano eu já tinha quase 15, no terceiro ano eu já tinha quase 30 cursos, Fui crescendo muito rápido. Entendi. E Porque, os alunos o, também, consequentemente. Os alunos também, né? Porque cada curso que você botava, na época a demanda era alta, hoje está muito baixa. Na época não tinha ensino a distância, né? era só presencial, e era uma faculdade moderna, a faculdade da Onda. Né? Porque prédios modernos, depois eu, eu fiz um prédio bem moderno, é, o currículo era um currículo moderno, era bem localizado, aí os alunos gostavam da faculdade, como gostam até hoje. Mas hoje tem uma concorrência, uma competitividade muito grande. Então, três anos a gente já tinha mais de 30 cursos, com quatro anos a gente já tinha quase 20 mil alunos. Com cinco anos já. Um, eu já fui procurado por vários fundos de investimento. Daí quando eu, a gente tava falando de Stanley, né? Eu eu frisar aqui que toda empresa tem que crescer, tem que trazer sócios para poder pegar a escala mais rápido, pessoas com expertise diferente, até porque você não pode ser o técnico, administrador e empreendedor ao mesmo tempo. Isso depois a gente vai até conversar no futuro, mas é isso. Então, eu tinha sido técnico, empreendedor e administrador, mas aí o que, que eu fiz? Eu trouxe eu era professor e era empreendedor. Aí eu trouxe meu irmão Jane para ser o administrador. Depois deixei de ensinar, virei só empreendedor, porque eu tinha que pensar estrategicamente. Aí fui atrás de fundos, né? Com cinco anos, um fundo americano investiu lá, comprou um pedaço. cinco anos a empresa já valia 500 milhões. Porra, fudido. Com dez anos de fundado, a empresa foi para a Bolsa de Valores valendo 2 bilhões e meio. Incrível, cara. E ó, é, o Grupo Ser, ele tem todas aquelas universidades que você estava falando no começo, Sim. espalhadas pelo Brasil. É, mas essas outras aí, como é que foi o processo? tu Elas já existiam e tu foi certo. comprando ou tu foi criando também? Qualquer empresa, ela cresce de duas formas: organicamente ou por aquisição. Aquisição é consolidação de mercado, né? Organicamente é quando você dá entrada, cria uma filial na outra cidade, vai criando filiais. Então a gente cresceu das duas formas. A gente cresceu organicamente, eu dei entrada em vários projetos para várias cidades. Nós criamos faculdade em Garanhuns, criamos faculdade em Petrolina, criamos organicamente do zero. Em Caruaru, criamos em em Campina Grande, criamos em Mossoró, criamos cidades com 300 mil habitantes do Nordeste, a gente tem um campus nosso. Tudo uninasal. É, tudo uninasal. Nordeste é uninasal. Só que para você crescer rápido, para evitar que outros comem o mercado, né? os grandes grupos chegam e peguem o mercado rápido. Eu falei, se eu for crescer só organicamente, como demora dois anos, três anos para cada unidade sair, vai demorar muito. Então eu posso perder o mercado. É muito rápido é, essas portarias aí. Não, não é um processo desse para cada filial, não? Né? É tá de sacanagem. É um processo para cada filial, não é para cada filial, não para cada curso. É um processo para a unidade e outro para cada curso. Meu é difícil, Deus, é difícil, de difícil. Muito difícil. E aí eu falei: a gente precisa escalar mais rápido, a gente precisa crescer mais rápido. Foi aí que eu fui atrás do um fundo, né? Para poder trazer capital. A gente tinha capital já, mas não era suficiente. Para poder a gente sair comprando uhum. outras instituições, instituições maiores. Foi aí que o grupo, é, um, o fundo americano investiu no, na época 50 milhões na empresa e a gente, aí compramos a Universidade da Amazônia, o NAMA, na época por 200 milhões. É, não, isso foi depois, né? Foi depois que a gente abriu o capital. Quando o fundo entrou, a gente com, começou a comprar faculdades pequenas, por 10 milhões. 15. Compramos Natal compramos João Pessoa, saímos comprando faculdade pequenininha, com outros nomes e transformando, mudando o nome para Maurício de Nassau, que depois transformou-se em Uninasal. Com 10 anos a gente abriu o capital, aí captamos na Bolsa de Valores inicialmente 600 e tantos milhões, depois mais 900 milhões, e aí a gente saiu comprando grandes instituições, grandes universidades, como a Universidade de, eh, da Amazônia, Unama, em Belém, como a Universidade de Guarulhos, como a UniNorte Uni em Manaus, como a Fael, como a Unifacmed, ou como a Unesc, como saem comprando coisas maiores, né? E aí quando tu compra essas faculdades que já existiam, é, o que que você faz? Tu implanta lá a cultura, a gente implanta, implanta lá... a gente mantém inicialmente, porque você não pode vir e mudar rapidamente. Né? A gente faz a integração, a chamada integração. A gente planta nosso sistema, faz a integração dos alunos. Depois a gente muda o currículo devagarzinho, bota o currículo que é o nosso validado, e aí a gente vai, média de um ano, aí a gente bota toda a cultura, né? Entendi. Bota bota é, é, E aí, de, e aí né? virou o grupo Ser. né? Aí Teve um momento que virou o grupo foi Ser. Foi aí que a gente criou o grupo ser educacional em 2013 para poder ir para a Bolsa de Valores, né? para poder abrir capital na Bolsa, para poder trazer mais investidores, e aí pulverizamos. O Grupo Ser Educacional. E em que depois? Momento que tu para de renomear as faculdades? Porque você falou, no começo a gente comprava as pequenas e botava e virava é, Maurício Nassau. Uhum. Mas aí, por exemplo, existem hoje, como você disse, faculdades que mantêm o nome original. É, nós já chegamos a ter muitos nomes mais de 10 nomes porque você vai comprando. As pequenas a gente coloca ou Nama se é no norte, ou Uninasal se é no nordeste. Mas tem algumas instituições grandes que nós compramos que não dava para mudar o nome, porque era uma marca muito forte, como a Universidade da Unam, Universidade da Amazônia. Então nós mantivemos, como a ONG de Guarulhos, Universidade de Guarulhos, né? uma, uma instituição de mais de 50 anos, então para mudar. Mas tem outros grupos aí que estão unificando com a marca só. E aí a gente fez uma, uma unificação, mas não absolutamente, não totalmente. A gente manteve a marca Uninasal no Nordeste, porque antes era Uninabu, que era Uninasal, antes tinha outros nomes. Aí no Nordeste ficou só Uninasal. No Norte ficou o Nama, né? E o Nama a Universidade da Amazônia ainda estamos mantendo a Uninorte em Manaus, que é uma grande instituição que compramos. E temos a Universitas no Rio de Janeiro, Universitas Uninasal que já está mudando para Uninasal e compramos uma recentemente de ensino a distância com muitos polos mais de 500 polos chama Fael Unifael a gente está mantendo por enquanto agora é caro você manter várias marcas porque é caro porque são publicidades distintas é verdade então tem que ter verba de publicidade uma verba que dá podia ser para uma marca só você atingia mais pessoas você tem que dividir a verba de marketing. faz sentido então é ruim no futuro, a tendência é você unificar numa marca só. Entendi, faz sentido.